E depois de mais uma noite excelente para Portos do Paraná, foram 3 prêmios conquistados e o mais importante da noite, o prêmio de gestão portuária, nós conseguimos mais uma vez, tricampeão com nota 10. Isso demonstra o empenho dos trabalhadores portuários. São os nossos trabalhadores que trabalham diretamente na autoridade portuária e aqueles que acreditam e acordam diariamente para colocar seus esforços e o porto não parar, como não parou na pandemia, e a cada ano bate recordes. E aqui fica os nossos registros de agradecimento ao governador do estado do Paraná, Ratinho Júnior, ao secretário Sandro Alex, por acreditarem sempre na Portos do Paraná, à comunidade portuária, aos empresários que acreditam e investem gerando emprego e renda, e aos trabalhadores. Enfim, uma comunidade unida tem seus resultados, e a noite de hoje demonstrou que essa união gera bons frutos. E temos aqui, mais uma vez, nota 10.